galera, hoje a nossa TV Comunidade em Ação veio conferir de perto o que aconteceu aqui no UME, estado de Alagoas. É, quer saber por que eu tô assim? Porque nós estamos na semana do Dia das Crianças e aproveitando e comemorando o Dia dos Professores. Tá curioso, né, pra saber o que aconteceu? Simbora, vem comigo! Hoje a nossa TV Comunidade em Ação está fazendo uma visita aqui no UME, estado de Alagoas, e a gente vai conferir de perto o que aconteceu na comemoração do Dia das Crianças. E para falar melhor sobre o assunto, eu estou aqui com a Mônica, ela que é diretora da unidade, vai falar o que ela achou dessa festa que aconteceu e as crianças curtiram bastante. Tudo bem, Mônica? Oi, tudo bem. Fala pra gente aqui o que você achou dessa comemoração, da participação das crianças e qual a importância desse trabalho aqui nas unidades. Olha, eu, a coordenadora Cida, entramos na escola com vontade de fazer um monte de coisa legal pra criançada, né? Onde ela possa aprender e ser feliz. Para aprender curtindo, aprender brincando, aprender cantando. Quando nós conhecemos o pessoal da Companhia Sonarte, falamos, gente, é o que eu queria, né? Trabalhar com música e arte e educação, tudo junto. Então, era tudo o que eu queria mesmo, eu fico super emocionada até, né? Nem quis falar muito aqui no show, porque eu começo a chorar, aí vou pagar meu amigo, né? Mas é assim, ver as crianças envolvidas, né? Ver as crianças fazendo pose de Ibaporu, vestindo gatinho, cantando, conhecendo música de qualidade, conhecendo arte brasileira, conhecendo artistas, sabendo que tem gente fazendo um monte de coisa legal, que nós temos um capital cultural, né? E eu quero que elas aumentem a perspectiva, né? Aumente a sua visão de mundo, aumente o seu olhar. Eles ainda são muito pequenos, mas essas impressões vão ficar marcadas neles. Mônica, então você acha que está faltando essa linguagem nas nossas escolas? Falar um pouco mais da arte, dos nossos artistas, levar para as crianças essa linguagem? Olha, eu acho que falta sempre, eu acho que sempre é pouco. É claro que tem muitos profissionais, muitos professores, enfim, muitos gestores. Esse material que vocês trazem, né, que o pessoal do Sonarte traz, é um material muito bacana. Porque eles trabalham artes plásticas na música, né? Então eles trazem uma outra dimensão disso para as crianças. A figura não é só a música, essa música última é muito legal, que a arte não é só para enfeitar, né? A gente se expressa através dela. E as nossas crianças são verdadeiros artistas. Vocês viram os gatinhos que eles pintaram, né? Acho que isso faz a pessoa uma pessoa melhor.